Ei, família! Eu tenho um recado muito legal para dar para vocês de casa. Dia 10 de junho, em São Paulo, no Boa Vista Shopping, vai acontecer um evento muito legal do Baixa Memória. E lá a gente vai poder se encontrar, tirar foto e muito mais. E lembrando, o evento é de graça, então espero todos vocês lá. Lembrando que todos os links estão na descrição. Falou! E aí, minha família, aqui quem fala é o Mano Cauê e hoje estamos aqui para mais um episódio de Minecraft Épico! Sim! E pessoal, a gente tá na saga de conseguir trazer o Pretinho de volta. Eu estou muito animado. Cara, cada episódio eu sinto que a gente tá chegando mais perto de encontrar o Pretinho. Então vamos lá, né? A gente precisa fazer mais algumas coisinhas pra poder o Pretinho voltar, né? Caso você não saiba o que aconteceu, né? Veja os últimos vídeos que você vai entender toda essa missão que eu estou fazendo para trazer o Pretinho de volta, pessoal. E eu preciso da ajuda de vocês aí de casa, tá? Ajuda de você mesmo, maninho. Deixa eu até olhar aqui, ó. Você, sabe você aí, maninho? É ajuda de você de casa. Então, pra você ajudar, você pode também clicar no gostei, porque ajuda na divulgação desse vídeo e ajuda muito, pessoal. Vamos dar o gostei, porque ajuda pra caramba. Será que a gente consegue 10 mil gosteis aqui no vídeo de Minecraft Épico, no primeiro dia, será? Se a gente conseguir, vai ser um negócio muito, muito épico. Então eu deixo pra vocês aí, clica no gostei, que é muito, muito importante, beleza? Vamos começar aqui no último. Eu tinha, como eu falei, né? Não, é Nether's Stars. Então vou matar quatro bosses, né? Eu esqueci o nome dos bosses. Qual que é o nome do boss que voa lá? É o do Nether Boss? Não é o Nether Boss. Qual que é? Eu esqueci o nome dos bosses. Mas é os bosses lá, é os bosses que voam. Eu esqueci o nome deles. A gente conseguiu fazer a primeira, né? O primeiro desafio. Agora a gente vai pro segundo desafio, que é fazer um quadruple compressor cobblestone e me traga. Ele quer que... Eu não sei quem que é, o Mr. M, ele tá querendo que a gente leve esse quadruple compressor cobblestone pra ele. E eu não sei como é que ele quer que eu entrego pra ele. Mas tudo bem, vamos dar um concluir aqui e já fazer este bloco hoje. Lembrando que esse bloco é extremamente difícil, galera. É muito, muito difícil. Por isso que eu acho que ele pediu pra gente. Só pra você ter noção, a gente vai precisar de 6.500. Não, é 6.561 mil blocos de pedregulho. Eu vou até repetir pra vocês entenderem. Vai ser 6.561 mil blocos, galera. Sabe quanto são 600, sabe quanto são 6 mil blocos? São um bloco pra caramba. Nossa, deixa eu tentar. Não, eu vou até dividir, ó, pra vocês terem noção. Galera, eu fiz uma conta aqui pra ver quantos packs de 64 eu tenho que ter de pedra. Só pra chegar nesse item, eu preciso exatamente de 100 packs de 64 pra gente conseguir fazer esse bloco. Então, a gente vai ter que minerar um pouco, né? Na verdade, eu tenho algumas pedras aqui. Deixa eu dar uma checada. Que isso, tá? Deixa eu... Pera aí, eu vou limpar aqui. Deixa eu pegar um baú que não tenha quase nada. Se eu colocar aqui, eu acho que eu vou colocar naquele baú. E aí, depois eu pego. É, vou deixar aqui. Bom, beleza. Vamos lá, né? Porque eu vou precisar de, basicamente, um... Eu tenho... Deixa eu ver. Eu tenho aqui... Ah, ó. Já peguei todos que eu tenho aqui. Eu tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 16 e 22 blocos, né? 16 blocos... 16 packs, 64. E eu tenho mais 22 que eu peguei, né? Lembrando que eu preciso cento e pouco, então eu preciso mais que o triplo, mais que o quarto. Caraca, galera, então eu vou ter que minerar pra caramba aqui, já deixa eu pegar aqui a minha picareta. Ainda bem que eu tenho uma picareta muito, muito forte, cara. Então dá pra gente, sei lá, dá pra gente minerar, ó, dá pra gente minerar aparentemente rápido. Então eu vou fazer o seguinte, pra gente também, ó, isso pode ser uma coisa boa pra gente, pessoal. Por quê? Eu tô querendo fazer... É, nosso caminho pra fazer mineração, né? Porque eu tô um pouco de item, né? Como explodiu a casa, eu tô quase sem nada de item. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar uma minerada também. Então eu já vou aproveitar que a gente vai fazer esse... pegar um monte de pedra pra começar a minerar também, pra gente conseguir pegar mais recursos. Deixa eu ver, esse daqui tá com eficiência, ok. Nossa, por isso tá rápido assim.
Tá, beleza. Eu vou escolher aqui um lugar. Vamos. Eu vou fazer. Eu tenho que fazer uma sala de mineração, né? Pode ser aqui também, né? Posso pegar aqui e fazer uma sala de mineração por aqui, ó. Ó, aquela lá. Tá. Ou pode ser uma aqui, ó, também, né? Essa é dos portais. Eu acho que vou fazer uma sala por aqui, ó, galera. Deixa eu. Ah, olha! Já tinha um negócio pra cá. Então vamos lá. Eu acho que eu já vou começar a descer. Pera aí, eu vou começar a descer. Aqui. Vamos, bora. Ainda tem. Nossa, vai ter muito bloco pra fazer, galera. Tem muito bloco. Eu acho que eu vou descer 2x2. O que vocês acham? Ou 3x3. Eu acho que 3x3 também vale a pena. Opa. Tá. Caraca, o problema é que eu vou ficar pegando bloco que. Ah, eu vou ter que lotar minha mão. Meu Deus do céu. Nossa, o bom que vai ser uma terapia pra mim, né, galera? Que eu vou ter que pegar bloco pra caramba. Galera, eu desci um pouco aqui. Ainda falta eu descer pra caramba. Só que eu tive uma ideia que pode mudar tudo. E eu estou indo pra ela agora. Então, vamos lá, vamos ver se essa ideia vai ser boa. Deixa eu só guardar aqui os itens que eu peguei. Nossa, eu peguei item pra caramba já. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu só guardar em algum baú. Preciso fazer mais baús, né, pra guardar as coisas. Ó, só vou deixar a pedra na minha mão. Porque é o que eu vou precisar, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Nossa, peguei um monte de pedra. Não, um monte de pedra, não. Um monte de outros itens não sendo pedra. Beleza. Tá, vou deixar aqui. Beleza, galera. Deixa eu ir lá pra cima. Pronto, já estamos aqui do lado de fora. E eu lembrei disso, galera. Pra quem se lembra dos primeiros episódios que eu fiz aqui de Minecraft Épico, a gente fez, querendo ou não, a nossa pedreira, né? Que minerava pra gente. E ela tem isso, né? Ela deu um pouco de coisas pra gente. Como, por exemplo, pedra. Então a gente pode usar todas as pedras que ela deu, que foram muitas, e a gente pode usar para fazer a nossa coisa lá, fazer o que a gente precisa. Então, vou pegar. Nossa, ainda bem que tem muita pedra aqui, mas não sei se vai ser o bastante. Ó, só pra vocês entenderem como funciona, são 6.500 blocos, né? Como eu falei. E pra você fazer, você tem que fazer. Ó, primeiro colocar 4 blocos. Você precisa colocar 8, né? 3, 6, 9, né? 9 blocos para você fazer esse pedregulho. Depois desse pedregulho, você vai fazer o outro. Pera aí. Que são de. Não, não. São de 9, 9, 9, 9. Depois que vai voltar um. É muito, é muito. Essa é a verdade. Então, eu vou pegar uma workbench e vou ficar fazendo aqui, galera. Vamos lá. Deixa eu pegar a workbench aqui, né? O ruim é que agora eu não tô de morph, ó. Tiraram o morph daqui, aquele lá que a gente conseguiria virar um mob e conseguir voar. E agora eu tenho que ficar subindo usando o negócio lá. É mó ruim. Tá, aqui, ó. Aqui tem uma workbench. Beleza. Então, ó, eu tenho que ficar agora apertando o J, aí vindo aqui, pegando o waypoint, que é esse, e chegar aqui. Senão não dá pra eu subir, cara. Senão eu vou ter que ficar fazendo um monte de coisa. Mas bom, vamos lá. Deixa eu botar aqui. Vamos lá, a gente precisa. Olha, o bom que fica as pedras aqui. Nossa, se eu colocar mais pra cima, vai ficar onde tá todas as pedras? Vamos olhar, ó. Oh, que legal! Boa. Tá, vamos lá, galerinha. Vou colocar. Todas as. Ah, tô colocar todos os pedregulhos que a gente tem, ó. Só pra vocês terem noção. Vai dar aqui, deixa eu pegar o máximo que vai dar disso. Tá, beleza. Deu 64, logicamente. Beleza, e sobrou ainda. Ah, tá, ok. Agora vamos pegar o resto. Caraca, é muito bloco. Ai, meu Deus, vocês não têm noção de quantos blocos são. E eu tô olhando aqui, eu tô pensando, é muito bloco. Ó, vamos lá, 64. Agora eu vou pegar mais desse aqui, porque a gente vai pegar todos. Todos que puder. Aí. Deixa eu colocar aqui. Isso aqui pode ficar pra cá. Beleza. Vamos lá. Tenho. Vamos lá. Então, colocar aqui, aqui. Nossa, a gente vai ter que lotar, como eu falei, todos de 64. Pra depois fazer um outro de. Vocês já vão. Ah, é muita coisa. Aí tem. Nossa, vai ter mais do outro ali, ó. Que vai ter que. A gente vai ter que juntar esses daqui, depois fazer mais 64 de 64. E aí vai, vai indo. Vai, beleza. Foi só, foi mais 64. Mais 64. Não, a real que esse não dá. Deixa eu tentar fazer de uma forma. Tá, vamos tentar usar esse aqui também. Beleza, acho que dá pra usar. Aí, eu acho que vai dar pra usar tudo. A gente espera, né? Aí vai sobrar um. Beleza, 44.
Tá, vou deixar o pedregulho aqui. Sobrou 4, beleza. Vamos pegar... Nossa, agora... Vamos ver qual que tem, qual que tem pedregulho. Tá, vou pegar todos que tem pedregulho e lotar meu inventário de pedregulho. Ó, esse... Nossa! Olha esse daqui, galera. Caraca, meu. Esse tem muito pedregulho. Bom, eu vou ficar fazendo aqui e eu já volto quando terminar. Bom, vamos lá. Eu já fiz bastante pack de 64. Agora eu vou fazer um gigantesco com esse 64 que tá juntado com o outro, com a outra pedregulho que vai fazer mais 64. E eu tô já maluco. Eu já não sei quanto que vai dar, ó. Então esse daqui ficou duplamente... Ai. Então, galera, o que acontece? Temos que fazer... Nossa, tem... Nossa, só pra você ter noção, vai, vamos lá. A gente tá... Nossa. Tá, a gente parou aqui, ó. A gente já fez... Não, não. É, a gente já fez o comprimido, ó, vamos lá. Vou mostrar onde, qual estado a gente tá. A gente já fez esse, que é o duplamente. Agora a gente tem que juntar o duplamente para fazer o pedregulho comprimido triplamente. Triplamente. Como eu só preciso fazer um só, eu não vou tentar me matar pra fazer 64, né? Porque eu tô fazendo todos em 64, ó, por exemplo. Nossa, pera aí. Ah, esse é um tripla... Não, não. Hã? Tá. Caraca, eu tô perdido onde eu já tô já. Eu acho que eu já vou conseguir fazer, né, galera? Ó. Pera aí. Eu acho que a gente já vai conseguir fazer, hein? Ih, eu acredito que já. Deixa eu ver. Boa. Tá. Aí. Eu acho que a gente vai conseguir fazer. Eu acho que eu fiz mais do que precisaria, porque eu fiz 64, né? Então, a gente não vai precisar de tudo isso. Nossa, vai faltar um... Não, não, não vai faltar, não. Aqui a gente... Ó, que isso. Acho que vai dar certinho, hein. Pera aí, vamos pegar o máximo que vai dar. E acho que vai dar certinho. Vai dar certinho, hein, galera. Uhul, vamos conseguir. Aí, não, não, vai, tá, isso daqui guarda. Isso daqui a gente junta e faz 8. Com 8, a gente... Não, não, vai... Ah, é 9, é 9, Cauê. É 9. Beleza, com 9 a gente vai conseguir fazer o querido comp... Aqui, ó, vamos lá, pedregulho comprimido quadruplamente, galera. Sai daqui, zumbizão. Galera, conseguimos fazer, é isso que ele pede, né, no livro. Deixa eu ver o que, que ele pede. Vamos lá, quero que você faça um quadruple, é esse mesmo. Quadruple compressor cobblestone. Então é este mesmo. Quadruple, é quadruplamente, é esse mesmo. Ai, caraca, vai. Galera, conseguimos fazer aqui o nosso querido bloco que a gente precisava. Nossa, eu achei que ia ser mais difícil do que realmente foi. Não foi tão difícil assim. Na verdade, se eu não soubesse que tinha aquele negócio lá, eu ia ter que minerar muito mais, né? Então, por isso ficou mais difícil. E ele tá falando no livro pra eu poder entregar pra ele. Só que eu não sei como é que eu vou entregar pra ele. Eu vou ter que deixar naquele baú ali, que é onde tá o... onde ele deixou as coisas, pra gente poder, né, ficar mais organizado. Então vou deixar aqui, ó, as 4 netherstars que ele pediu e o querido pedregulho comprimido quadruple. Beleza, pessoal? A gente conseguiu fazer. A próxima missão eu vou deixar para o próximo episódio. Se você curtiu esse episódio, por favor, não se esqueça do gostei. E se você está comigo nessa batalha para encontrar o pretinho, comenta aqui embaixo, hashtag volta pretinho, pessoal. Beleza? Tamo junto, família. Até amanhã. Falou e tchau. Tchau, galera.